3, galera. Eu vou colocar. Tá, vai colocar gelo? Então tá bom. Bom, gente, a Lola já tá aqui comigo. Fala oi. Oi, pessoal. Tá abraçando por quê? Você tava batendo há 2 minutos atrás. E já tá me batendo, tá? Me batendo. Bom, aqui eu já tô com um cappuccino. Ele já tá gelado. Não coloquei na geladeira, mas ele já esfriou, é claro. Tem aqui um canudo de metal. Como que eu provo que é de metal? Metal. E cubos de gelo. Agora a gente vai colocar. É gelo. Então, pra você... Qual que você quer? Eu vou escolher. Então tá bom. Vai, coloca agora. A gente vai precisar colocar bastante gelo. Coloca. Bastante gelo. Ui. Vou colocar mais, porque é o cappuccino gelado. Isso aí, galera. Vou quebrar a mesa aqui. Então. Devagarinho.